Amor, você sabe que noite é essa? É noite de quê? A noite que nossa filhinha finalmente vai conseguir usar os poderes dela. Ai, meu Deus do céu, já vai ser hoje já? Isso, ela tá fazendo 5 aninhos, olha que coisa boa. É, já faz muito tempo. Uhum. E a gente tem que ver... É, eu acho que ela tá dormindo. Ela não tá com o nosso horário, você percebeu, né? A gente dormindo de dia e ela ficando acordada de dia, acho que a gente tava assim... A gente tá errado, bem errado. Na verdade, mais ou menos, né? A gente é mais forte na noite, então a gente devia estar acordada à noite. É, ela não tá aqui embaixo nada, ela tá aqui em cima. Ela deve ficar aqui. Ah, eu vou desenhar vários creepers e explodir o mundo inteiro com eles. Explode, ela tá aqui. Explode, explode, explode. Ah, oi? Oi, filha. Oi, mamãe. Oi, papai. Oi, como oi, você oi. Tá, anjinho? Eu tô muito bem. E sabe o que eu tô sentindo? Uma força dentro de mim, como se alguma coisa fosse acontecer. Animada. Eu tô muito animada. Ai, eu quero ser forte, igual vocês dois. Igual a mamãe. E é isso aí, eu quero ser muito forte. Você vai ser muito forte, muito forte. Vem com a gente. Ah, pra onde? Você vai poder usar seus poderes e treinar junto com a gente. Vai ser bem legal. É primeiro de abrir isso aí, cadê as câmeras? Não, vem logo. Vai ser bem legal. Tô engasgada com alguma coisa. Está. Está, você vai ficar aqui, você vai ser a nossa cobaia. Cobaia? Como assim cobaia? É que hoje é o dia que nossa filhinha ganha os poderes dela. Ah, hoje é dia dos poderes. É, isso. Tudo bem, claro que você é cobaia. Vai com calma, viu, garoto? Ah, pode deixar, eu vou acabar com você. Não, quero ter mais poderes que os outros. Não, calma. Ó, deixa a mamãe ensinar como é que se faz. Como é que se faz? Como? Na verdade, ensina uma coisa primeiro, Pedro, vai. Aí você pode tentar usar a prisão de sangue, que você aprisiona a pessoa com sangue. Nossa, papai, mas isso é muita coisa pra mim, eu não sei se eu consigo. Consegue sim, filha, é só você tentar. Calma, deixa ele cair primeiro, aí você aprisiona de novo, vai. Calma, não consegui não. É. Calma, se esforça mais, se concentra. Ele se desviou. Fica quieto, Estazinho. Eu tô triste, ele para, você tá desviando. Tá bom, desculpa. Aí, usou. Parabéns. Muito bem. Eu sou muito forte, você poderosa igual a mamãe, vai me tornar rainha. Muito forte, olha ela. Aí. Eu vou te ensinar algo super importante também, que é... Peraí, um minuto, aguenta aí. Voar? Isso, ó. É muito incrível a gente ficar voando. Deixa eu tentar, peraí, vou ficar aqui. Ai, cuidado. Calma aí, vem aqui, fica em cima de mim, eu te ajudo. Tá difícil aí. Sabe que eu sou uma ótima mãe, né? Uhum. Ó, relaxa, vai dar tudo certo. O que você vai fazer? Relaxa, vai dar tudo certo. Por quê? Mamãe, eu não tô gostando de... Mamãe, relaxa, vai dar tudo certo. Mas por quê? Relaxa, vai dar tudo certo. E agora pronto. Meu Deus! Eu quase cheguei a tempo se ela tivesse caído. Parece que sua mãe caiu, você não. É. Eu me joguei pra tentar pegar eu ela. Eu que tenho coração pra isso. Então, mas deu certo. Deu certo, não. Deu certo, eu me joguei. Eu tô fundo. Okay. Nossa, isso exigiu muita força de mim. Você podia ir lá dentro pegar uma comida pra mim, né? Eu tô com tanta fominha. Então o quê? Fominha. Pra você buscar uma comida pra ela. Vai lá, Stanzi, vai. Eu não vou ter que dar. Você quer o quê? Pede uma comida aí, qualquer coisa. Ai, porque não sei se vai ter, não. Uma coisa... eu quero suco de beterraba. Suco de beterraba. Suco de beterraba. A beterraba da Malásia. Puxou pra quem, meu Deus? Isso é minha filha. Eu vou buscar na geladeira, já vou. A próxima habilidade que você vai tentar... Suco de beterraba na geladeira? Não sabia, né? Isso é novo. Enfim, agora a próxima habilidade é escudo de sangue. Quase me acertou, papai. Que isso? É só um escudo, relaxa. É só escudo. É um escudo todo vermelho de sangue, tá vendo? Ah, eu duvido que eu consiga, que papai, ele é muito poderoso, assim. Eu não faria escudo assim do nada, sabe? Não, é uma coisa muito complicada, ele não sai, não funufa comigo. Mas você é minha filha, então você consegue. Ai. Desculpa. Ó. Não vai. É só pensar que tem uma parede na sua frente. Tipo, imagina uma parede e...
Deu? Imagina a parede. Tá, peraí, calma. Ah, não funciona. Tá errado. Mira no chão. Não tá indo, eu juro por você que não tá indo. Ela não sabe. É literalmente só usar, olhando pro chão, é tão fácil. Não, agora vai dar certo. Confia que vai dar certo. Não tá fono. É, eu acho que é muito forte pra ela. É, realmente. Vamos tentar fazer outra coisa. Deixa eu... Ah, esse aqui é o preferido do Stanzinho. Qual? O preferido dele. Esse aqui é... Eu imagino qual é. Você imagina? Vai ali, Stanzinho. É que não tem como ter um alvo na frente, não deixa a gente colocar. Ai. Pronto. Olha comigo, mamãe, esse eu consigo. Olha. Boa. E aí, Stanzinho? Ai, Stanzinho, nossa, você exigiu tanta força de mim. Você podia muito pegar uma beterraba da Antártica pra mim lá na Mas Antártica. Mas tu gosta de beterraba, hein? Beterraba. É vermelha, é igual sangue. Nossa, vermelha? Beterraba é vermelha? Ah, eu sou daltônico. Tchau. Vou lá buscar. Todo dia isso. Agora a habilidade que seu pai mais ama no mundo, eu vou te ensinar, hein? Qual? É essa habilidade aqui, ó. Ah, esse aqui, foi a primeira que eu aprendi, ó. Foi a primeira que eu aprendi. Ai, para. Para! Acabou essa mão. Não! A mamãe gosta muito. Eu odeio essa habilidade. Ai, mamãe, é mó legal. Para, mamãe. Sai. Já basta ser o pai o tempo todo usando isso contra mim. Ai, eu gostei. Tem como usar no ar? Ah, não. Tem a habilidade de flecha também, que é igual essa. Deixa eu ver. Eu acho que essa eu nunca tentei. É essa aqui. Só que ela não empurra tanto que nessa daí. Nossa, mas seu pai, assim, é sempre vai ser mais forte que a gente, né? Olha ele. É muito poderoso pra mim, papai. É muito... Quando eu volto, tava no meio de tiroteio de chain de coisa. Calma, tem que tirar. Caramba, meu pai, quando eu acertei. Aí, boa. Nossa, Stanzinho, no meio do caminho eu percebi que eu tô com fome de batata frita. Infelizmente, batata frita. Agora sim. Mas essa garota vai ser mimada pelos pais. Que é isso? É a beterraba, na Antártica os frutos não crescem direito. Ele trouxe um picles, mãe, isso é um crime. Picles? Olha, não, Stanzinho, faz a coisa que preste. Picles? Eu sei lá o que é isso. Ah, eu sou cego. Já volto. Que não é uma beterraba mesmo. Não é uma beterraba, eu falei que ele é maluco. Muito maluco. Espera isso aqui, filha. Sangue de dragão de fogo. Ó. Tá queimado! É que é de fogo. Faz sentido. Tá queimado. Ah, filha, tudo. Tem isso aqui também, ó. Isso deixa um você veneno. Você que aprendeu, sabe o que é? A habilidade mais importante de todas. Qual? Opa! Teletransporte. Ó! Eita! Teletransporte. Não sei falar. Teletransporte. Aí, ele apareceu ali, ó, tá vendo? Ó, então, é assim? Isso! Caramba! Ela não conseguiu a barreira, conseguiu fazer isso aqui. Não. Consegui. Conseguiu. Caramba! É fácil. E eu vou ficar batata frita aqui. Isso, filha. Nossa, Stanzai. Não, esse aí, agora. Até eu demorei. A tio tá muito sujo, eu preciso limpar o pátio. Não, Stanzai. Eu queria tanto um brinquedo que só se encontra lá do outro lado do mundo, Stanzai. Tanto um brinquedo. Ah, mas é difícil saber que brinquedo que é, minha Ele rainha. Ele é um boneco de sangue feito lá na profundeza do infinito da Malásia. É Max Steel. Max Steel? Deve ser. Max Steel? Aham. É. Modo Turbo. O marido da Barbie, o Max Steel. Nossa. É, filha, tem outra coisa. A gente tem as armas que você pode tentar fazer. Que armas? Nossa. Essas. É suco de beterraba. Por isso que eu joguei. Papai, toma suco de beterraba, senão eu vou ficar triste. Tem uma espada e a foice de... É outra mais não. Uma vez eu peguei essas forças de sangue guardei lá no meu guarda-roupa, vou buscar. Quê? Roubei lá no guarda-roupa. Você criar a foice. Mas eu não sei se eu consigo criar. Eu guardei uma pronta. Não, cria, pai. Você tem que criar a foice de sangue. Eita. Desculpa. Meu papai sumiu. Ó? Oh? Caramba! O que foi? Vai, tenta, filha.
conseguiu. Boa. Ela conseguiu a espada. E a foice. E a foice. Ixi, eu não sei não. Isso, boa! Ah, tá vendo como eu sou esperta? Quem eu puxei? Pra mim, óbvio. A parte da beterraba são, hein? Eu não gosto de vegetal. Por isso que você não é saudável. Não sou. Nossa, mesmo. Que tristeza. Tô bebendo sangue. Cadê o Stanzinho com o meu Mestre Shield? Ih, demora mesmo. Nossa, ele é desse jeito, sempre demora. Vai ter que demitir ele, mamãe. Stanzinho, carajão. Ah, filha, também tem a nossa forma de mexer no sangue das pessoas, sabe? Seu pai consegue fazer uma prisão com isso e tal, é mais complicado. Você vai aprender quando você for mais velha, eu acho. Mas, basicamente, a gente faz isso aqui, ó, e a gente consegue controlar o sangue da pessoa, sabe? Ah, é o que eu tava fazendo lá fora? Esse aqui? Isso! Aí você controla o sangue da pessoa, é muito legal. Sabe o que eu mais gosto? Eu não quero mais uma prisão. Ai, não aguento mais. Olha esse estreito aqui, dá trabalho, eu tô velha. É o Maxi, o modo sangue! Caramba! Modo sangue. Ainda pegou no sangue. Ainda buscou de sangue. Ué. Eu amei isso aqui. Era só colocar um pouco de sangue, pronto. Faz sentido, gostei muito. Esse é o Max Shield da segunda temporada, tem que ser da primeira. Nossa, eu sabia. É. Eu queria tanto o casalzinho do Max Shield. Esse é o verde. Esse é eu vou dar uma folga pra vocês, Janta, né, meu rei? Janta, né, meu rei? Aham. Vou dar uma folga pra vocês, Tanzinho. Vou dar uma folga. Pode vai fazer janta, vai, Tanzinho. Vou fazer, claro. Vocês querem comer? Vai fazer a mesma jantar? Eu quero comer. Beterraba ao molho pardo. Não, pelo amor de Deus. Chega de beterraba pra essa menina. O que tá acontecendo? Pizza de margarita com sangue. Pizza de beterraba com sangue. Tá bom. Ai. Por que beterraba? Porque é vermelho. Come tomate. Ela é roxa por fora, mas por dentro é vermelho. Come tomate. Meu Deus. Também morango. Pode ser. Mas beterraba suja. Amora. Amora é suja, então eu gosto de amora. Mas... eu escolhi de tudo. Beterraba. Cereja. Beterraba é bom, mamãe. Ah, bom, né? Bom brilho. Bom brilho.